Vamos aqui dar sequência, vamos estudar um pouquinho sobre o painel de propriedades. É, para isso eu vou fechar essa minha vista 3D, vou fechar esse projeto também que eu criei aqui, que era só para mostrar como alternar entre um projeto e outro. Ao fechar o projeto, eu pergunto se quer salvar. Por enquanto eu não vou salvar. Vou aqui ampliar então essa vista que eu tenho desse meu projeto. Ok. Vou até trocar essa vista para uma outra vista aqui melhor, onde eu vou ter um número menor, vamos dizer assim, de objetos aqui. Pode ser. Deixa eu ver aqui, ó. Pela elevação, a vista a partir aqui dos lados, tá joia? Essa elevação Build Elevation, você consegue visualizar dos lados. Vou clicar aqui em norte, ok. Estou visualizando aqui o meu projeto do lado norte. Ok. Feito isso, vamos então trabalhar com esse painel propriedades. Só uma coisa aqui que eu não falei sobre painéis é que eles são alocáveis, tá? Já eu consigo clicar, segurar e desmembrar ele daquele local, posicionando em outro local. Por que que eu estou mostrando isso? Porque como os objetos eles têm um número de propriedades muito grande, como vocês podem ver aqui, ó, às vezes com um painel pequeno fica difícil de trabalhar. Então, eu vou clicar, segurar e arrastar, eu posso ajustar ele dentro de outro painel. Se eu clicar, segurar e arrastar, soltar em cima aqui de navegador de projeto, o que que acontece? Eu tenho um único painel aqui com duas abas. Aqui eu tenho o navegador de projeto, onde eu vou então fazer a visualização das áreas. E eu tenho aqui do lado abaixo, onde eu estou passando o mouse, as minhas propriedades, ó. E posso então navegar entre um e outro, como vocês estão vendo ali. Assim eu fico com um painel um pouco melhor, tá joia? Mais desmembrado aqui, com mais opções. Então, para fazer isso, basta clicar, segurar e arrastar qualquer outra janela aqui que sejam de painéis. É possível que você trabalhe dessa forma. Vamos lá. Se eu selecionar um objeto qualquer, vou selecionar, por exemplo, essa parede aqui do lado, ó, ele vai me mostrar dentro das propriedades que é um objeto do tipo parede básica, como aquele que nós criamos anteriormente. É semelhante a ele, na verdade, porque lá foi uma parede retangular. Depois nós veremos. Aqui, qual o tamanho dessa parede? Ela tem 202 milímetros, tá joia? No caso, aí, um pouco mais de 20 metros. Depois nós também trabalharemos aí as opções de tamanho, né? As unidades de medida, na verdade, aqui dentro do projeto. Aqui nós vamos ter algumas opções também, né? Que ela é uma linha central de parede, ela tem aqui uma restrição, tá joia? Com nível 2, um deslocamento ali, que é o posicionamento dela de menos 300, algumas propriedades específicas referente a esse objeto. Qualquer outro objeto que eu seleciono, vou selecionar um aqui do tipo família, ele vai me mostrar aqui as opções dele. Então, ele é um objeto aí, né, do tipo híbrido pod. Ele tem aí 9 metros, né, de altura no caso. Então, ele vai mostrar aqui todas essas propriedades. Vou conseguir ver aqui a proporção de deslocamento, qual tipo de nível ele possui. Ele já tem menos opções, por quê? Porque ele é um objeto simples e um objeto, né, que é inserido de forma dinâmica. Ele é um objeto do tipo família, você não cria ele por parte, já existe aí para que você possa complementar dentro do seu projeto. Então, são vários e vários objetos. Aqui tem, por exemplo, um humano, né? Ele vai ser aqui do tipo feminino, seria ele então uma mulher. E aqui as propriedades também referente àquele objeto. Então, é basicamente isso. Todo objeto que eu inserir dentro do meu projeto, eu vou ter aí as propriedades para edição dentro do painel aqui à esquerda. E eu posso então estar modificando isso. Vamos fazer aqui um deslocamento através dessa propriedade. Então eu selecionei essa parede que nós vimos no início. Ela está com menos 300. Vamos colocar aqui, por exemplo, menos 800. Vou dar Enter para que ela se desloque ali. Ele vai carregar e vai aplicar essa alteração. É claro que deve ter, ser feito com cuidado. Já ele desceu um pouquinho mais aqui o meu objeto. Isso aí pode desestruturar, vai desestruturar o meu projeto. Então, caso eu aplique uma outra vista ali, eu vou ver que essa parede teve um deslocamento referente às demais. Porque aqui no caso, ó, ele não foi montado através de uma parede retangular, como a outra que eu fiz. Então, provavelmente foi uma parede de cada lado, porque vai haver ali aberturas para portas, janelas, entre outras. Para ver aqui da forma mais fácil, vou fazer o seguinte: eu deixo ela selecionada, né, clico no cubo de visualização 3D, ele vai mostrar toda a casa. Eu pego como eu não conheço aqui, não montei, fica mais difícil você achar. Mas aqui você pega como referência, por exemplo, os moinhos, ele está mostrando ela dessa vista norte. Com o objeto selecionado, deixa eu selecionar ele novamente aqui, acho que ele desselecionou. Eu posso também utilizar o WT para colocar lado a lado, ó, facilita mais para mim. Vamos aqui selecionar a nossa área. Foi a área norte.
Foi essa parede aqui. Ela está aqui na frente. Beleza, posso agora maximizar. Sei facilmente onde ela está. Ela vai estar um pouquinho deslocada para baixo, né? O que o negativo ele vai mandar ela para baixo. Percebo que ela está um pouco fora. Aqui você vai ter o cubo. Você pode rodar, tá, joia? Para poder então visualizar num ângulo melhor. E fica um pouco pesado. Percebo então que ficou desalinhado ali. Se quiser perceber mais referente a isso, é só no deslocamento. Então, vou colocar 1.800, por exemplo, ele vai descer um pouco mais ali. Perfeito. Vou voltar para menos 300, que é o ajuste ideal como estava anteriormente, para que ele fique encaixado sem problemas aqui quanto ao projeto. Então, é bem tranquilo. O painel propriedades, além de te dar essas opções de deslocamento, ele vai te dar aí diversas outras opções para que você possa, então, trabalhar.